Vou direto com a Jaqueline Mendonça, porque 15 veículos irregulares foram apreendidos agora há pouco pela Agência Nacional de Transportes Terrestres aqui em Goiás. A Jaqueline Mendonça está na rodoviária de Goiânia e traz mais detalhe para a gente. Jaque, boa noite. Boa noite, Fred. Boa noite, amigos de casa. Nós estamos acompanhando uma operação nacional da ANTT, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, que até o momento, olha só, 70 ônibus foram apreendidos e 100 foram retidos por diversos problemas, dentre eles até pneus carecas. Aqui em Goiânia foram 15 veículos, 14 ônibus e uma van. A situação é bem complicada para vários passageiros, esse número já chega próximo aí de 3 mil passageiros em todo o Brasil. São 27 pontos, né, de operação em todo o país. E os números são assustadores, porque nós estamos lidando com vidas e muitas empresas clandestinas ou não, né, estão aí brincando com a vida das pessoas. Porque esses ônibus, além de não garantirem segurança, também não garantem também seguro de vida, seguro saúde, nada disso. Para a gente entender aqui ao nosso lado, está o Eduardo, que é supervisor da ANTT. Boa noite para você. Essa operação vai até o dia 16, né? Isso, a operação começou na sexta-feira. E qual do feriado, dia das crianças, e amanhã, dia dos professores, vai até domingo. Aqui em Goiânia, como é que está a situação? Porque até então esses ônibus são interestaduais. Eles estavam vindo de onde, indo para onde? Isso, os principais ônibus são para São Paulo, Rio, Minas e para o norte, Maranhão. Foram flagrados diversos veículos sem seguro de vida. É importante frisar que as pessoas procurem veículos aqui no Terminal Rodoviário de Goiânia. Esses veículos saem à margem das rodovias, em postos de combustíveis, geralmente não estão autorizados pela Agência Nacional fazer o transporte de passageiros. E vale também dizer que o pessoal da Polícia Militar está participando, até o pessoal que trabalha no guincho está aqui também, né? Porque sem eles a operação não sai do lugar, né? Porque tem que revocar aí esses ônibus. Também tem a participação da Polícia Rodoviária Federal. Esse é um período festivo, né? Tem o feriado do Dia das Crianças, amanhã também em alguns lugares, o dia 15 também é feriado em alguns lugares. Qual que é a importância de fazer uma operação num período como esse? Aumenta muito o fluxo de passageiros e também coincide com pancadas de chuvas fortes. Então é importante essa operação, que a gente, igual flagrou, mais de 100 veículos, pneus carecas em todo o Brasil. Então coloque muito em risco a vida não só dos passageiros, mas todos os usuários da via. Qual o cuidado que a pessoa tem que ter quando pegar um ônibus nas redondezas da rodoviária? Com alguma justificativa que vai ser mais barato? Qual o risco? Olha só, não procure ônibus, veículos que operam fora do terminal rodoviário. Por quê? Os veículos dentro da rodoviária são previamente vistoriados. Então, os motoristas também são cadastrados, os motoristas têm a sua jornada de trabalho e de descanso cumprida. E fora da rodoviária, às vezes, o próprio motorista, ele é o motorista, o dono do veículo, o mecânico, ele é o agente de viagem, não tem o seu descanso remunerado. Eduardo Costa Borges, supervisor da Agência Nacional de Transportes Terrestres, falando com a gente sobre essa operação. Então fica aqui o nosso alerta. Prefira pagar 10, 20, 30 reais mais caro, que a gente sabe que a diferença não é muito grande, mas viaje com segurança. A vida a gente tem só uma, né, Fred? Exatamente. Jaqueline, obrigado pela sua participação. Parabenizo aí todos os envolvidos nessa operação, que realmente esses ônibus saiam de circulação, porque assim, não pode brincar, é o tal do barato que sai caro. Tenta comprar passagem barata demais, acaba ficando caro demais no final dessa história.